Com quatro andares, o Casarão da Inovação está com as obras 90% concluídas. O local onde funcionava o antigo hotel cassina vai abrigar um polo digital que pretende colocar Manaus por dentro da indústria 4.0. A gente entrega no final de outubro, se Deus quiser. Era aqui que os barões da borracha, no antigo hotel cassina, torravam loucamente o dinheiro que ganhavam. A gente faz aqui o um polo digital. Que vão começar com suas startups e vão desenvolver tecnologia com assessoria nossa. O local tem espaço dedicado para aproximadamente 100 empreendedores, além de laboratórios, salas de desenvolvimento de startups e espaço café para encontros. A meta é manter Manaus entre as 10 cidades mais em empreendedoras e entre as 15 em tecnologia e inovação. Vai ser, na verdade, um ponto de encontro para jovens, para startups, é, alavancarem o seu, as suas ideias, os seus negócios. Nós vamos ter aqui programas de incubação, de aceleração, é, consultorias, toda a parte é, de capacitação para que é, os jovens possam é, desenvolver o seu negócio e, e gerar renda. Né? Adaptado para o futuro tecnológico, a arquitetura do casarão manteve todos os aspectos históricos do antigo Hotel Cassina. O prédio icônico foi construído no século XIX, no fim do ciclo da borracha. E o Hotel Cassino é um prédio que já, há mais de 50 anos, ele está em, em, estava em ruínas. Então, o prefeito pediu que fosse feito aqui um projeto de restauro, trazer a inovação para cá e fazendo um contraponto com um prédio histórico que era uma antiga ruína e está sendo todo restaurado. A entrega da obra está prevista para o fim do mês de outubro e faz parte da programação pelo Aniversário de Manaus. Devido à pandemia, a programação é entregar uma série de obras.